Olá pessoal, tudo bom com vocês? A mais um encontro casual aqui, nossa, casual não, mais um encontro virtual, perdão. Quero dar as boas-vindas a cada um de vocês. Eu me chamo José Victor e no encontro de hoje nós vamos conversar sobre aspectos que estiveram presentes na República da Roma Antiga, assim como também o seu fim, sua decadência. Tudo bem? Lembrando da aula anterior que nós abordamos sobre a divisão política da história de Roma, em que ela está dividida em três momentos: monarquia, república e império. Na aula de hoje nós vamos abordar brevemente sobre a república. Tudo bom? No caso, nós encerramos a aula anterior abordando sobre aspectos da política que estavam presentes na República, como por exemplo, os cônsules, os ditadores, a eleição de magistrados que compunham os chamados dois cônsules, no caso, que administravam a cidade, como também tinham influência no exército, nas forças armadas. E com isso nós também abordamos sobre um período de expansão territorial da Roma Antiga. E uma das características, ou uma das guerras, ou dos conflitos que mais marcaram, estranho, mas que marcou a história da Roma Antiga foram as chamadas guerras púnicas. Púnicas, que é uma referência aos cartagineses como púnicos ou a um povo associado aos fenícios, povo da antiguidade, que foi responsável pela criação do alfabeto e também conhecido pelas atividades comerciais que realizava no Mar Mediterrâneo. Mar Mediterrâneo este que passou a ser de um objeto não, é um mar, né? Uma região de interesse dos romanos. Junto com o mar, eles também tinham interesse em expandir os seus territórios. Os cartagineses, eles ficaram principalmente na região do norte da África, onde hoje você conhece por Tunísia, pelo Egito, pela Líbia. O Egito nem tanto, mas principalmente o Marrocos, mas em especial a Tunísia. E também por uma parte na Península Ibérica, onde hoje estão os países como Portugal e Espanha, além da ilha da Sicília, por exemplo, que também era habitada por gregos. Os romanos entraram em conflito com os cartagineses, por interesses políticos, é claro também, e as guerras púnicas elas duraram aproximadamente de 264 a.C. a 146 a.C. Houveram vários conflitos, acredita-se que alguns dividem ela em três fases, certo? Mas o nosso ponto principal aqui é observar que a caçamba voltou. Dividida em três partes: Primeira Guerra, Segunda Guerra e Terceira Guerra Púnica. Quem venceu? Nós estamos estudando os romanos. Então dizem que a história é contada pelos vencedores. Logo, e diante das suas influências até os dias de hoje, os romanos, é claro, foram os vencedores. Para o bem ou para o mal, não vou entrar no mérito. Ok? Junto a isso, no caso, houve também um crescimento, uma riqueza de riquezas, porque os cartagineses também eram muito ricos. Junto com essas riquezas, houve um aumento no número de escravizados, prisioneiros de guerra, prisioneiros por dívida, mas também, a escravidão já é terrível, mas também houve um crescimento da desigualdade em Roma. Segundo alguns historiadores, com a vitória dos romanos e a vinda de riquezas para Roma e pela apropriação dos patrícios, houve uma certa disparidade maior entre aqueles que eram mais ricos e os que eram mais pobres. E isso serviu também para o aumento de conflitos que já existiam em Roma.
Ok, pessoal? Isso são algumas hipóteses. É claro que quando você expande seu território e há um aumento na riqueza, também existe, claro, quando há planejamento e o interesse em que a população, a maioria da população, seja beneficiada, isso também pode acontecer. Claro. Porém, o que nós temos aqui? O aumento dos plebeus, aliás, perdão, o aumento das rivalidades entre plebeus e patrícios. Eu vou interromper a aula enquanto a caçamba permanece aqui, tudo bem? A caçamba foi embora. Retornando, pessoal, nós estávamos falando sobre os conflitos entre patrícios e plebeus. Por que esses conflitos aconteciam? Vamos lembrar que na política, principalmente no Senado, apenas os patrícios é que participavam. Os plebeus, que faziam parte da população de Roma e também estavam em crescimento, almejavam também ter seus interesses atendidos, uma vez que os patrícios atendiam, realizavam apenas as atividades que fossem voltadas para os seus interesses. Com isso, você tem uma série de revoltas. Veja bem, pessoal, o que eu quero dizer com isso, trazendo para os dias de hoje? Nós temos que estar atentos a perceber que as mudanças políticas, elas não acontecem do dia para a noite. Muitos direitos dos quais nós temos, assim como também deveres, foram construídos ao longo do tempo. E isso não caiu do céu, puf, não brotou da terra. Não emergiu dos mares. Tudo isso acontece com mobilizações provocadas por pessoas, certo? Então, às vezes, quando você, às vezes não. Se você tem direito a moradia, à saúde, à educação, ao direito de ir e vir, ao direito de liberdade de expressão, por exemplo, isso são conquistas, ok? Que são construídas ao longo do tempo e que devem ser. Algumas são modificadas, outras são abolidas, outras são surgem, são construídas, ok? Mas nós temos que estar atentos que isso faz parte da sociedade e você, como uma pessoa política, tem que conversar com seus pais, com sua mãe, com seus familiares sobre a importância da política, ok? Não veja como algo extraterrestre, como algo alienígena, não. Veja você como uma pessoa que tem potencial. Você é um ser humano, você é um agente da história. Ok? E que Deus os abençoe nesta missão. Tudo bem? Vamos lá, lembrando pelo bem comum. É claro que você não vai criar uma lei para que você seja o único, a única pessoa no mundo que não quer ir para a escola, por exemplo. Aí não, aí você acaba colocando, impondo uma ditadura. É claro. Tudo bem? Mas brincadeiras à parte, os patrícios, os plebeus e os. Em especial os plebeus desejavam ter uma maior participação política. E eles conseguem isso. Isto não foi do dia para a noite, veja bem. Com isso eles fazem com que algumas leis passem a ser aprovadas.
E aí nós temos que apontar para os nossos dias de hoje. Por exemplo, as leis escritas. O que as leis escritas? Por que as leis escritas são importantes? Porque elas nos auxiliam à busca pelos direitos. Então, por exemplo, se eu sei que algo está sendo violado, eu consulto, vejo o artigo, a lei que está sendo violada e denuncio. E isso se faz presente até os dias de hoje. Quem tem algum familiar, ou amigo, ou estuda direito, com certeza absorve muito, muito mesmo dos chamados de direitos romanos. Vai estudar isso, estudou isso na faculdade. Quem tem interesse em estudar direito vai se debruçar sobre a história da Roma Antiga como uma forma também de entender como as leis são construídas. Tudo bem? Junto com isso, nós temos alguns destaques, como, por exemplo, as leis e cargos, como o cargo de tribuno da plebe, em que dois plebeus, por exemplo, aliás, com a nomeação de dois plebeus para comporem o Senado. Isso já era visto como um avanço nos direitos políticos dos plebeus, uma vez que o Senado era composto apenas pelos patrícios. Tudo bem? Dando continuidade, dentre os vários conflitos e disputas políticas, nós vamos destacar também algumas reformas ou tentativas de reformas que aconteceram durante a República e que, às vezes, culminaram em certas consequências que agradaram a alguns, mas também desagradaram a outros, que é o caso dos irmãos Graco. Irmãos, logo no plural, dois irmãos que tinham interesses de realizar reformas, em especial reformas agrárias, na Roma Antiga. Grandes países, historicamente, grandes potências, realizaram reformas agrárias. Isso é fundamental, inclusive, no desenvolvimento de um país. Certo? Claro, cada um à sua maneira, algumas deram certo, outras não. Porém, na Roma Antiga houve esta tentativa pelos irmãos Graco. No entanto, devemos lembrar que boa parte das terras de Roma eram administradas, controladas por patrícios, que muitos, inclusive, não gostaram das ideias propostas pelos irmãos Graco, certo? Quando eles deixam o poder, no caso, estas leis e essas reformas agrárias que eles adotaram foram abolidas. Mas, curiosamente, no período do Império Romano, algumas dessas reformas agrárias foram adotadas pelo Império, conforme nós vamos ver em breve. Tudo bem? Mas o que eu quero dizer com isso? Quando nós estamos falando de política, pessoal, de reformas, de mudanças, nós estamos falando de interesses, de disputas, que não é nada. O que existe sempre existirá. Às vezes nós temos uma interpretação romântica da história como se tudo tivesse acontecido às flores, com alegria. E não. Tudo isso são conquistas que exigem de nós muito suor, muita dedicação, muita leitura, muita escuta, muita observação e buscando sempre fazer algo para o bem comum, ok? Não é fácil, mas eu volto a dizer, comece dentro de casa, converse com seus pais, com seus familiares sobre a importância das reformas. Por exemplo, na sua casa não existem, não são realizadas reformas dentro de casa? Agora imagine uma cidade, ela também passa por reformas. O mesmo vale por direitos. Tudo bem? Retornando, nós temos o quê? As crises da República. Nós também tivemos a crise da monarquia, também tivemos a crise, várias, e sim, eu estou falando no plural, crises durante a República, certo? Crise é uma palavra que se faz presente nos dias de hoje. Historicamente, ela sempre está presente na sociedade. Nós, às vezes, não temos as chamadas crises de ansiedade, crise do riso, crise de sono, crise de fome,
Crise de fome? Pode ser. Enfim. Crise nos relacionamentos. Crise nos times de futebol. Certo? E também crise na política. Não é diferente. Com isso, nós temos o quê? E quais foram os motivos para as várias crises? Não foi apenas um único motivo. Nós também tivemos revoltas acontecendo por parte de plebeus, por parte de patrícios, por parte de guerreiros, como a chamada crise de Esparta, ou a revolta de Esparta, de Espartaco, não de Esparta, perdão, de Espartaco, que era o nome de um grande guerreiro do Império Romano, da Roma Antiga, não, do Império, perdão. Junto a isso, nós temos também o aumento do poder entre os líderes militares. Afinal, se eles eram responsáveis por liderar exércitos e também outras pessoas, a conquista de territórios, eles também começavam a ter mais poder, mais influência. Um exemplo super simples. Você está na frente de batalha. Você vence as batalhas. Porém, você não tem tanta participação política como, por exemplo, um senador que está na cidade, no seu conforto, no seu belo prazer, fazendo coisas de acordo com o seu interesse, enquanto você, como um líder militar, está suando, está sangrando, está perdendo homens, mas atende aos interesses de Roma. Logo, você vai ser visto como uma pessoa com muitos interesses, com muitos poderes, com muito prestígio. E os militares perceberam isso, eles não eram bobos. Com isso, você passa a ter uma maior influência dos militares também na política. E surgem as chamadas ditaduras. Lembrando dos ditadores, né, que eram responsáveis por realizar, por estabelecer novamente uma ordem durante 6 meses, podendo ser prorrogado por mais 6 meses. E elas aconteceram com Mário e com Sila. Mário adota uma série de reformas, só que é curioso, quando ele deixa de ser ditador, Sila, que assume, revoga as suas mudanças ou os seus interesses. As crises permanecem e, como uma forma de tentar administrar melhor, são formados os triunviratos, triun de trio, certo? E viratos. Trium, três de trio, ok? O primeiro triunvirato foi composto por Crasso, Pompeu e Júlio César, um nome que você escuta com mais frequência do que Crasso e Pompeu, certo? Crasso, ele morre e Pompeu e Júlio César entram em disputas políticas. Surge uma guerra civil entre ambos e Júlio César vence. Júlio César torna-se um ditador da Roma Antiga e ele administra por aproximadamente 10 anos. Durante a ditadura de Júlio César, não é o goleiro, ele adota reformas, adota algumas medidas, torna-se um líder popularmente muito querido, porém, como ele tinha muitos poderes, isso gerou desavenças no Senado. E ele foi, com isso, assassinado. Diz a lenda que o seu filho adotivo Brutus teria sido um dos responsáveis pela sua morte. E nisto surge a expressão, né? Octu filii Brutus, ou até você, Brutus. Ok? Então, essa expressão popular, até tu, Brutus, é uma referência a alguém que é da família, que foi adotado por Júlio César, mas que traiu o seu pai adotivo, certo? Então a expressão até tu, Brutus, é quando você fica surpreso com uma pessoa que o trai ou que adota uma outra postura da qual você não imaginaria que ela pudesse escolher. Ok? Junto a isso, após o falecimento de Júlio César, surge um novo triunvirato, que é composto por Marco Antônio, Otávio e Lépido.
Lépido sai, se retira da política para se tornar sumo pontífice, e Marco Antônio e Otávio, que era sobrinho de Júlio César, entram em conflito. Marco Antônio é morto, morre, e Caio Otávio assume. E ele passa também, de uma certa forma, para permanecer no poder, agradar ao Senado, aos políticos, a militares, e se inicia assim o fim da República e o início do Império. Junto com, por exemplo, ele recebe o título de Augustus, que significa um título atribuído aos deuses, que junto a isso ele também recebe o título de príncipes, de primeiro cidadão, príncipe, ok? Ele recebe isso de quem? Do Senado. Quando? Em 27 a.C. Ou seja, termina-se o período da República e inicia-se o período do Império. Quem nasceu nos meses de agosto e julho, de uma certa forma, é influenciado por Júlio César e por Caio Otávio Augusto. Por quê? Estes 2 meses surgem, são nomeados em homenagem a Júlio César e a Caio Otávio, Augusto, né, a Augusto e Júlio, em homenagem a Júlio César. Então, se você nasceu em julho e em agosto, saiba que você é herdeiro direto desses dois, de um desses dois líderes. Brincadeira, é claro, mas perceba que as influências, os interesses políticos também geram status, prestígios. Então, tanto se você for perceber, tanto o mês de julho como o mês de agosto tem 31 dias, para mostrar que nenhum era melhor do que o outro, nenhum estava acima do outro. Certo, turma? Foi uma aula super rápida. Eu peço desculpas pelos meus erros, pelos improvisos. Espero que vocês tenham gostado e que possamos nos encontrar o mais breve possível. Continuem estudando, se dedicando, obedecendo o papai e mamãe, a sua família, conversando com eles. Percebam que algumas palavras sobre da Roma antiga também permanecem até os dias de hoje. Conversem com eles sobre isso. Tudo bem? Tenho certeza que eles irão gostar. Qualquer dúvida, podem mandar mensagem. Estou aqui para aprender e para ouvi-los e continuar estudando, e que possamos nos encontrar o mais breve possível. Um beijo, querido. Deus os abençoe e até mais.